O plano de requalificação do centro de Goiânia foi apresentado nesta segunda-feira na estação ferroviária na Praça do Trabalhador e gira em torno de pontos importantes, como economia, mobilidade, segurança pública, lazer e infraestrutura. A revitalização são alguns pequenos pontos que seriam modificados. No nosso caso, como nós fizemos o agrupamento de revitalização, então se torna algo muito mais amplo. Então ele deixa de ser revitalização e passa a ser uma requalificação. Quer dizer, é uma mudança muito grande que nós teremos no centro em pontos que nós tivemos como revitalização. Por isso que nós colocamos e pretendemos chamar de requalificação do centro de Goiânia Cidade. Esse mapa mostra a área que abrange toda a região central de Goiânia, tendo o centro administrativo, o Parque Mutirama e o Bosque dos Buritis como referência. A requalificação foca pontos conhecidos do goianiense, mas que podem ser melhor aproveitados, como o próprio Bosque dos Buritis, o Jockey Club e o Grande Hotel, além das vielas e dos mercados populares. O grande objetivo de revitalizar o centro é tornar a região atrativa não só para o comércio, mas também para moradores e visitantes. Mudanças que devem ocorrer em pequeno, médio e longo prazos. Nós teremos a partir do dia 16 ao 20 de novembro, mais ou menos, uma apresentação do nosso cronograma, que aí já será a ordem de serviço lançada para o centro de Goiânia. Dentro dessa apresentação, aí sim, teremos todo o cronograma a médio e a longo prazo. A curto prazo é o que já estamos fazendo já, agora, imediato. Novos abrigos, como também a cidade segura, como também o recapeamento que já está sendo feito. Todas as medições das ruas que estão dentro desse raio que nós marcamos para o centro, como também a troca de iluminação que já estão sendo projetados. Todos os números, calçada, meio fio, tudo isso é um processo de imediato. O plano de requalificação tem também como proposta alguns benefícios fiscais, como a isenção de impostos, como IPTU e ITBI, para comércios e residências em determinados casos. ISS trazendo para dois, ITBI isenção total para o investimento e também para a primeira venda daquele empreendimento, caso o investidor queira verticalizar. Então, nós não só estamos incentivando ele a adquirir esse imóvel no centro, mas também incentivando quando ele for vender esse imóvel, além da isenção de taxas. O projeto ainda prevê um calçadão na Avenida Anhanguera, entre as avenidas Paranaíba e Araguaia. O trecho seria usado apenas por pedestres. Durante o evento, foi assinada a ordem de serviço que autoriza de imediato a instalação de 80 abrigos do transporte coletivo, todos no centro da cidade. Para o presidente da Associação Comercial e Industrial do Centro de Goiânia, a esperança é que, dessa vez, o plano saia do papel e em breve. Outros projetos apresentados anteriormente, nenhum, a população, principalmente nós do setor produtivo, nós tivemos a oportunidade de participar. Ficamos muito felizes de poder ser chamados antes da apresentação do projeto, pois nós tivemos a condição de concordar com vários pontos e de discordar também. Então, o secretário Vinícius deixou a gente muito à vontade para estar discordando de alguns pontos que a gente vê que não tem futuro aqui para o centro.